dia, bom dia. Um ótimo dia pra você. Vamos dar um beijinho. Um beijo pra você que tá ligado com a gente aqui no Balanço Geral. Vamos balançar? Balança, Tocantins. Já estamos aqui, ó. Uniforme, apostos. Vem que vem, vem comigo que o Balanço Geral tá no ar. Tá só começando. E eu conto com vocês. A gente combinou. A gente combinou. Daqui a pouco tem Brasil. Você dá um jeito de ver aí pela internet e ficar com a gente aqui no Balanço Geral, hein? Tamo no ar, tá só começando. Hoje eu tô aqui, ó, com a camisa certa, com a mesma roupa dos jogos que a gente ganhou. Tamo aqui na torcida. Tamo aqui na torcida, cancelamos o churrasco, cancelamos tudo, falamos pro parceiro da não pisar aqui hoje. Só queremos energia boa, vai dar tudo certo, tá? Muito obrigada por nos receber na sua casa, onde quer que seja que você esteja nos assistindo. Galera que tá assistindo a gente aí pela live, né? Tamo ao vivo no Facebook, tamo ao vivo no YouTube. Um beijo grande pra você. Você tá nas nossas redes sociais, TV Jovem Record TV, lá no Instagram, no Facebook e no YouTube, tá bom? Tá tudo aqui pra você, ó. Vai lá, curte, comenta, compartilha, ativa o sininho das notificações. Muita coisa legal nas nossas redes sociais. Você vê os bastidores, vê várias fotos, TBT. Muita coisa massa por lá. Aproveita também pra mandar alô no nosso WhatsApp. Tem kit da Jalapão, tem presente pra você. 992823640. Manda opinião, manda bronca. Fica à vontade para participar e para interagir com a gente, que o Balanço Geral tá só começando e agora tá na hora do bem, do nosso momento de oração com a corrente do bem. Bom dia para você. É o momento de oração. Vamos falar com Deus, com o pastor Daniel Nascimento. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todos. Todo sempre, e os que creem digam amém e graças a Deus. Beba da sua água e seja abençoado. Eu tenho certeza que essa oração abençoou a sua vida. Eu quero fazer um convite a você que precisa de um milagre. Eu não sei em qual área você necessita desse milagre. Mas eu sei que o Deus, o qual nós servimos, Ele é especialista em milagre. Eu convido você a estar em uma Universal hoje. Se você preferir estar na nossa Catedral da Fé, está o endereço no rodapé do seu televisor. E se você, nesse exato momento, precisa de ajuda, você pode ligar para a nossa central de atendimento pelo 3142-1055. Temos uma equipe de pastores preparados para lhe ajudar. Ou você pode mandar a sua mensagem de texto, pois esse número também é o WhatsApp, tá bom? Um forte abraço, que Deus abençoe toda a equipe e aqueles que acompanham o Balanço Geral. Obrigada, pastor, pela oração, obrigada pelas palavras. A gente vai conferir os destaques do Balanço Geral de hoje. Mulher investigada por aplicar golpes e furtar idosos foi presa pela Polícia Civil em Miranorte. E você vai ver também. Agência de Metrologia analisa produtos da ceia de Natal. Mais de 500 cestas de alimentos estão sendo entregues para famílias em situação de vulnerabilidade social aqui na capital. Os detalhes você vai conferir daqui a pouquinho. E nós vamos falar hoje no Balanço Geral sobre a ação de testagem contra a Covid-19 que vai acontecer neste final de semana na unidade da Arno 61 aqui em Palmas. Comecinho de dezembro e a rodoviária já está mais movimentada. E você, já comprou sua passagem para viajar? Já comprou? Tá só começando o Balanço Geral. Que dia é hoje, Alisson? Vem em mim, hoje é sexta-feira, hoje tem Brasil e a gente volta com você aqui no Balanço Geral, hein, ó? Sextou, minha gente, até que enfim essa semana tá acabando. Uma ótima sexta-feira pra você, rapidinho, e eu te espero aqui, ó. Fim de semana.
Balanço Geral Tocantins. Oferecimento: Doutor Amigo, que legal! Jalapão Alimentos, Max Santec, energia solar ao alcance de todos. 55988, vai fazer o seu pedido, vai receber tudo aí no conforto de onde você estiver. É a Evolux evoluindo com você. Evolux, parceiraça do Balanço Geral, 1h28. Quero dizer pra você que tá ligadinho no Balanço Geral que nós vamos entrar em contato com os ganhadores. É um baita prêmio surpresa, fica ligado. E também kit da Jalapão Alimentos. Ô Lulu, dá tempo ainda de mandar um alôzinho, um beijinho? Shayla, precisamos ir entregar o nosso programa. Uma ótima sexta-feira pra você. Vamos acompanhar o restinho de jogo. Então vamos. E até segunda-feira, se cuida. Bom final de semana pra você que esteve conosco. Ninguém larga a mão de ninguém. Um ótimo final de semana. Tchau, Shayla. É isso, gente. Muito obrigada pelo carinho. Muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente. Um beijo enorme. Um excelente final de semana. Bom almoço. Curta com responsabilidade. Se for beber, por favor, não dirija, tá? Não vira estatística, não. Não queira aparecer aqui no Balanço Geral, não, pelo amor. 6 da tarde, tem polícia ou não tem polícia? Tem Léo Cândido, eu vou assistir o jogo. Fui! Senhoras e